Essa música Recebe a Honra, eu não sei se eu já contei como que surgiu essa canção, mas o meu pastor, Virgílio, nosso pastor já há quase 25 anos, estava ministrando uma série na nossa igreja sobre o reino de Deus. E ele citou um texto de Daniel, capítulo 7, versículo 14. Lá está escrito, eu memorizei na versão contemporânea, que era a versão da Bíblia Thompson, né? Naquela época. Então o texto dizia assim: foi-lhe dada a honra, o domínio e o reino. Todos os povos, nações e línguas o adoraram. O seu domínio é um domínio eterno que jamais passará, e o seu reino é o único que não será destruído. Quando ele leu isso lá, e depois eu voltei para casa e eu li de novo, e eu fui memorizando e meditando nesse texto, eu achei tão lindo essa declaração de que todos os reinos vão passar, mas o reino de Jesus, o Filho de Deus, esse reino de Deus vai durar para sempre, né? Uma vez que ele for estabelecido nessa terra, ele vai durar eternamente. Naquela semana em que eu fiquei meditando nesse texto, nós fomos fazer uma viagem para uma cidade perto de Campinas, uma cidade chamada Salto. E ali, descendo uma das ruas, nós vimos uma imagem muito grande do lado esquerdo, é uma das maiores imagens da América Latina, de uma santa assentada num trono, segurando um cetro. E como eu tinha meditado naquele texto, falando a respeito do reino de Jesus, para mim foi muito chocante ver aquilo, porque era um outro ser, uma outra entidade, um outro Deus ali, numa posição de governo, num trono, segurando um cetro. Então foi chocante, na hora eu me lembrei daquele texto, né? E aí voltando para casa, depois de uma ministração lá com pastores muito queridos, num chá de mulheres, voltando para casa, eu fui pro piano naquela semana e Deus colocou essa canção no meu coração que fala sobre o reino de Jesus. Então a letra fala: eu posso ver as multidões prostradas aos teus pés, Jesus. Não aos pés de nenhum outro, mas aos pés de Jesus, em adoração a Ti, Jesus. Eu posso ver, são mãos erguidas em adoração a Ti. E em toda a terra um novo canto que exalta e glorifica a Ti. E em toda a terra um povo santo que vive para Ti. E aí o coro fala: recebe a honra, recebe a glória, todo o domínio e poder são para Ti. A majestade e as riquezas, tudo aos Teus pés, pois és Rei sobre nós. Então vamos cantar. Eu posso ver as multidões prostradas aos Teus pés, ó Rei Jesus.